Atenção, empresários e gestores de negócios. Estão abertas as inscrições para o prêmio Melhores Empresas para se Trabalhar em Sorriso 2021. Uma grande oportunidade de avaliar a satisfação de seus colaboradores e mostrar que sua empresa faz a diferença na vida das pessoas. Não deixe sua empresa de fora. Inscrições e regulamento no site www.cdlsorriso.com.br. CDL Sorriso, valorizando e premiando as empresas que cuidam do seu ativo mais importante, as pessoas. E aí, pessoal, muito boa noite Mato Grosso, boa noite Sorriso, boa noite Nortão. Começando neste dia 19 de março de 2021, mais um programa Radar 163. Ontem não foi possível, estive em Cuiabá durante o dia e no retorno, o imprevisto, aquele fato que aconteceu na BR-163, um acidente entre duas carretas que deixou a rodovia completamente interditada por mais de meio dia, né, praticamente. Foi realmente uma situação bastante complicada. Mas hoje estamos aqui para levar muita informação para você e o primeiro segmento de notícia já está chegando. Esse segmento de notícias é um oferecimento de Panificadora Nossa Senhora Aparecida, Strike Auto Center, Super Atacado Líder, Rei Artefatos de Concreto e Farmácia Economize. Olha, gente, que situação lamentável lá em Cuiabá, uma briga de vizinhos, hein? A mulher não gostou nada que o homem acabou xingando os filhos dela lá porque as crianças estavam fazendo barulho e aí então deu-se início a essa confusão. Vamos acompanhar. Veja aí o trechinho do vídeo. Tudo bem? Tudo bem? Já registrei lá. Tá ótimo. Quem é você? Eu sou moradora. É, quem é? Qual que é o seu nome? Qual que é o seu nome? Meu nome é Eduardo Maximiliano Queiroz. Meu nome é Tatiane, qual apartamento? Não, me pergunta na portaria que então eu vou fazer o registro lá. Calma, vou tirar uma foto sua. Você é inquilina ou você é dona? Não, sou proprietária, senhora. Então você deveria, como mãe, deveria dar educação para os seus filhos. Para não atrapalhar a vida dos outros. Tá certo. O senhor sabe que horas são, né? Que são 5 da tarde. Não importa a hora, não importa a hora. Fica gritando. O senhor tá bem ou tá drogado? Tô drogado? O senhor tá bem? O senhor tá tremendo, tá alterado? Óbvio. Tá certo. O que é que você tá fazendo? Você tá me batendo! Eu que vou ficar fora xinga as crianças. Não, é isso que eu tô vivendo. Chama a polícia, por favor. Chama a polícia, por favor. Pode chamar. Chuta, o senhor me agrediu. Bom, gente, essa confusão envolveu Eduardo Maximiliano Queiroz de Souza, servidor do Ministério Público de Mato Grosso, e a vizinha dele, identificada apenas como Tatiane, por conta de barulho das crianças, né? Barulho de crianças no condomínio, vamos ver o nome do condomínio aqui, Maílson Eldorado. Esse fato terminou com registro de um boletim de ocorrência na delegacia. Enfim, uma situação lamentável envolvendo dois vizinhos, né? E as partes trocaram aí acusações sobre agressões físicas e verbais. Inclusive, surgiu um outro vídeo hoje no final da tarde, não tive tempo de colocar aqui, mas a moradora se diz agredida, inclusive ela mostra uma mecha, né, cabelos, né, que seriam dela, que estavam jogados ao chão, dizendo ter sido arrancados pelo vizinho. Uma situação lamentável lá na capital mato-grossense. Marcelo Deodato, boa noite para você. Rosana Henkel, boa noite. A Kate Oliveira, ou Kate Oliveira, muito obrigado também. Josefa Alves de Souza e a Juliana Rodrigues, boa noite, Miro. Rondonópolis, né? A Juliana Rodrigues, será? É de Rondonópolis? É de Rondonópolis, né? Está nos acompanhando aí. Beleza, pessoal, o programa começando por aqui. Olha, essa notícia interessa diretamente a população de Sorriso, porque a Defesa Civil de Mato Grosso, gente, confirmou, né? Confirmou o estado de calamidade pública decretado
decretado pelo prefeito Ari Lafim. Mas não só a prefeitura, não só o município de Sorriso, né? Olha só, a Defesa Civil de Mato Grosso reconheceu a situação de emergência por conta das chuvas em 4 municípios aqui. Deixa eu citar os nomes aqui, são os municípios de Sorriso, Vera, Feliz Natal e Itaiangá. Portanto, não deixa de ser uma notícia interessante aí para esses municípios, porque diante dos estragos provocados pelas chuvas, a promessa, né, existe aquela expectativa de que com o decreto de situação de emergência, o governo preste aí um socorro a esses municípios com recursos financeiros de maneira antecipada, né, para que esses recursos possam ser aplicados na recuperação, principalmente de estradas, pontes e muito mais. Então, uma notícia interessante aí, confirmando esse decreto, né, de estado de emergência em Sorriso, Vera, Feliz Natal e Itaiangá. Edna Ramos, boa noite para você. Ana Araújo, boa noite. Celeste Silva, boa noite. A Juliana está dizendo que é minha fã desde a TV Ouro Minas. Obrigado, minha amiga. José Ferreira está dizendo boa noite, meu grande amigo. Boa noite para você aí em Maringá, viu, José? Obrigado por me acompanhar sempre. Vamos seguindo. Este é o programa Radar 163 aqui pela nossa página no Facebook e depois no YouTube. Hoje não estou exibindo simultaneamente, tá? Estamos ajustando algumas coisinhas ainda, então hoje você acompanha aqui apenas pela nossa página no Facebook. Este segmento de notícias é um oferecimento de Dakar Auto Center, Pax Bom Pastor, Saúde Livre, Clínica de Vacinação, Unidade Sorriso, Pérez Pizza e Só Lazer Piscinas. Olha, gente, vamos seguindo aqui. Antes de continuar com o programa, deixa eu fazer aquela brincadeira contigo do rosto misterioso. Que tal? Pode ser um pouquinho agora? Hoje não está valendo prêmio, mas você pode me dizer de quem é esse rosto? Ah? É um rosto misterioso aqui no nosso programa. Eu vou tentar deixar um pouquinho mais nítido para você. Só que não posso deixar muito, senão você já mata a charada, né? De quem é esse rosto, gente? Vamos lá, quero ver o primeiro que vai falar aí, tá? É o rosto misterioso. Agora ficou muito fácil. Até já parei o vídeo aqui, porque senão vai ficar muito nítido para você aí, né? Então, vamos lá. Quero ver o primeiro que vai dizer de quem é esse rosto. É o rosto misterioso hoje aqui do nosso programa. É o nosso programa Radar 163. Gente, vamos com informações da capital do estado de Mato Grosso. Olha só, você sabe que a prefeitura de São Paulo, capital, o prefeito de São Paulo, ele propôs, né, decretou lá uma antecipação dos feriados, né, para reduzir a circulação de pessoas. E aqui no Mato Grosso, o governador Mauro Mendes decidiu então seguir esta medida, né, proposta lá pelo prefeito de São Paulo, aqui para o estado. Então o governador Mauro Mendes está propondo aos poderes e setores produtivos a antecipação de feriados em Mato Grosso nas próximas semanas para reduzir a circulação de pessoas e, consequentemente, o contágio pela Covid-19. Como será que seria isso, hein, gente? Caso aprovado o projeto, serão 9 dias parados. Né? 9 dias parados. A proposta foi feita em videoconferência na tarde desta sexta-feira, juntamente com o Gabinete de Situação para Enfrentamento da Covid-19, em reunião convocada pelo governo do estado. Os feriados antecipados serão definidos no projeto de lei que será encaminhado à Assembleia Legislativa na próxima semana. A proposta inicial do governador é de decretar feriado do dia 24, ao dia 26 de março, quarta e sexta, né, da próxima semana, e também nos dias 1 e 2 de abril, quinta e sexta da semana posterior. Bom, então o governador de Mato Grosso está querendo antecipar vários feriados para que tenhamos aí um período em que não ocorreria tanta circulação de pessoas, como uma forma de tentar conter aí a disseminação do coronavírus. Agora é lógico que essa é uma medida que está sendo enviada à Assembleia e que terá que passar aí pela aprovação do Parlamento Estadual.
Portanto, uma informação. Gente, deixa eu só falar uma coisa para vocês. Ontem eu acompanhei o prefeito de Sorriso e o secretário de Desenvolvimento na visita que fizeram a Cuiabá. Inclusive o presidente da Câmara também. Eu fui como assessor de comunicação da CDL Sorriso. Fui numa missão pela CDL e lá eu vi a situação. Olha só, isso é muito importante que você saiba. As autoridades de Mato Grosso, elas estão num momento com uma síndrome do medo, elas estão muito temerosas. Os deputados que receberam a comitiva aqui de Sorriso, alguns estavam usando máscaras duplas depois da morte do deputado aqui de Lucas do Rio Verde, Silvio Fávero. E tem um medo, existe um medo que é notável no semblante dos deputados da capital, dos deputados da Assembleia Legislativa, né, os deputados mato-grossenses. E a mesma situação se verifica no governo do estado. Então, Sorriso, Mato Grosso, você que me acompanha aí, nós sentimos esse temor por parte das autoridades e estamos diante, sim, de um risco iminente, de um risco muito grande, de nas próximas horas termos mais medidas restritivas partindo do governo do estado de Mato Grosso. Tá? Inclusive, o próprio lockdown não é descartado. Tá? Então, isso foi o que nós sentimos ontem nesta visita que fizemos lá em Cuiabá, quando o prefeito, enfim, uma comitiva aqui de Sorriso, esteve lá para cobrar mais flexibilização, principalmente para aqueles que trabalham à noite, os vendedores de espetinho, né, as pequenas lanchonetes. Mas o governo de Mato Grosso está irredutível. Mauro Mendes disse que não consegue mais receber prefeitos de tudo quanto é região do estado pedindo flexibilização, então ele está evitando e é uma situação bastante complicada, tá, gente? É um testemunho que eu estou dando aqui do que eu vi lá em Cuiabá. As autoridades muito temerosas em relação a essa segunda onda do coronavírus e a morte, inclusive, de autoridades, como o deputado de Lucas e o senador lá por São Paulo, né? Senador lá de São Paulo. Você lembra o nome dele, Anaísa? É o Major Olímpio, exatamente. É isso, pessoal. Vamos lá. Eu vou seguir em frente aqui agora, trazendo aí mais uma informação para vocês. Vamos ver se o pessoal já está... Olha, a Ana Araújo disse que o rosto misterioso é o do Papa, né? Tá dizendo aqui. Vamos ver daqui a pouquinho, viu, Ana? Iraci Lemos. Boa noite, Miro. Estamos aqui em Lucas do Rio Verde te assistindo. Eu, Iraci Lemos e Irineu Ozaida. Ozaida deve ser. Um abraço a vocês. Obrigado por me prestigiarem aí na querida cidade de Lucas do Rio Verde. Aliás, gente, ontem passando por Lucas do Rio Verde, no retorno, já era quase 10h30 da noite, uma chuva torrencial que praticamente nivelou ali aquelas vias paralelas com a BR-63. Tinha corpo de bombeiros por lá, tinha carro com o motor afogado, tinha carreta lá no meio daquela água toda. Foi uma chuva realmente muito forte que caiu sobre Lucas no início da noite de ontem. Esperamos que, né, as próximas sejam mais calmas. Nesse momento está chovendo aqui em Sorriso. Nesse momento chove aqui em Sorriso, viu, gente? Vamos lá. Mais uma informação para vocês. Acompanhando. Olha, pessoal, vou até voltar o vídeo. Voltar esse vídeo rapidinho aqui para você, porque funciona assim, ó. Olha só. Olha ali. O homem estava no motel e fugiu de bicicleta. A mulher pegou a outra lá e desceu o porrete. Esse vídeo viraliza hoje nas redes sociais e em todo o Brasil. Vamos ouvir, vamos ver um pouquinho aí. Vai lá, acompanha. Você já viu falar no caixa emblema, cachaça, chifre e problema? Olha aí, Dalisson. Olha só a briga dentro do motel. Rapaz, não teve outro. Calma, meu amigo Creminho. Você já tomou? Dá um café pro Creminho aí, porque o Creminho precisa de um cafezinho agora pela manhã. Menino bom, fiozinho de ouro. Veja só, enquanto ali o pivô da briga vai embora de bicicleta, a mulher traída agride a amante, inclusive com vários tapas e puxões de cabelo. A agressora está, inclusive, ali acompanhada de outras mulheres que gravam toda a cena. A vítima chega a ser jogada no chão, onde as agressões continuam. Ô, Dalisson, você viu o covardão aí que estava traindo? Ele vai embora de bicicleta, deixando...
Tá aí, pessoal, ó, uma confusão aí no motel. Isso aí tá no site Media News. Eu tentei identificar onde foi que ocorreu. Deixa eu ver se tá tudo certo aqui com o meu microfone. Cadê? Tudo certo. Não consegui localizar onde isso aconteceu, mas de qualquer maneira, a mulher tomou-lhe uma taca, você viu ali. E o homem saiu de bicicleta, né? Vazou lá de bicicleta porque a esposa chegou furiosa lá no motel. É, eu tenho aqui mais mensagens que chegaram. A Celeste diz que está acompanhando em Piracanjuba, Goiás. Piracanjuba, é aí que tem aquela fábrica daquele leite, né? Leite Piracanjuba, aquela indústria, né? Aquela indústria. Um abraço, viu, minha amiga? Se for, você pode falar pra gente, não tem problema não, tá? Celeste Silva. A Nalva tá dizendo que o rosto misterioso é do Papa Francisco, né? Deixa eu ver quem mais tá por aqui. Fernanda Caso, minha amiga Fernanda, ela tá dizendo assim: Miro, hoje passei pela BR-63, à tarde, no trecho de Mutum a Lucas, muitas carretas fora da pista, resquícios do acidente. Ô, Fernanda, é verdade. Ontem, quando a pista foi liberada, eu tenho aqui as fotos desse acidente, deixa eu ver se eu encontro por aqui rapidinho. Quando a pista foi liberada ontem, foi esse acidente, né, gente, que infelizmente culminou com a morte de um motorista. E o acidente foi ali por volta do meio-dia, a pista ficou interditada, teve filas quilométricas dos dois lados, já era quase 7 da noite e ainda não tinha sido liberada. E quando liberou foi muito lento, o trânsito, né, fluiu muito lentamente. E aí, muitos perderam a paciência e resolveram pegar atalho, saírem aí pela lateral, e vários veículos, inclusive veículos frigoríficos, câmaras frias, ficaram, caminhões ficaram presos, ficaram realmente atolados. E a Fernanda está me dizendo que alguns estavam até hoje lá, né? É isso, né, Fernanda? Que coisa, viu, gente? Isso aconteceu ontem ali, entre Lucas do Rio Verde e Nova Mutum. Uma coisa lamentável porque culminou com a morte de um motorista. É, Juliana Rodrigues está rindo aqui, Adriana Pereira, boa noite. Silvia Borges, boa noite para você também, viu? Eu tenho mais notícias, mais informações. Antes eu só quero te dar uma dica aqui. Você que quer adquirir móveis rústicos, móveis diretamente da Fonte da Madeira, lá na região de Coniza, Guariba, ó, preço diferenciado porque lá tem madeira demais, tudo feito dentro da legalidade, né, dentro da lei. Então você liga 985014638 para você encomendar, né, um desses móveis. São bancos, e é o seguinte, tem de vários modelos, eles são muito criativos lá, viu, gente? Móveis rústicos sob encomenda, 985014638. Depois você volta aqui nesse vídeo, quando virar vídeo, e pega esse telefone aí para você ligar lá e falar com a Salete. Eles que industrializam, né, esses móveis rústicos e outros artefatos de madeira, tá bom, pessoal? Ai, vamos lá. 21 horas, 19 minutos, é isso, Ana? Deixa eu conferir aqui. Vê aí a hora certinha para mim. Acho que esse relógio aqui do meu computador aqui tá um pouquinho atrasado. Então, 20:20 agora, né? 21:20. A hora certa para você que tá aí ligado. Pessoal, olha que imagem. Vou até baixar um pouquinho, depois eu aumento aqui. Esse motociclista fez essa imagem lá em Cuiabá e, segundo ele, 18 carros funerários no entorno de um hospital, porque... E é o seguinte, a Secretaria de Saúde confirmou que foram 18 mortos por Covid na capital mato-grossense. É uma cena realmente assustadora aqui no Mato Grosso, né, gente? Olha aí. Santa Helena, ó. Olha o tanto de carro. Ó, gente, ó. Olha o tanto de carro, ó. Tá saindo mais um, ó. Olha o tanto, ó. Olha aqui mais um aqui, gente. Hospital, ó. São Benedito. Ó, pessoal, tô vendo aqui no site RD News a seguinte informação. Vídeo que circula nas redes sociais mostra uma fila de carros funerários em frente ao Hospital São Benedito, que tem atendimento exclusivo para pacientes infectados por Covid-19 em Cuiabá. E de acordo com dados da Secretaria de Saúde do município, 18 moradores da capital morreram infectados pela doença nas últimas 24 horas. Sem dúvida, uma imagem apavorante essa, né, gente? Que momento que nós estamos vivendo aí, viu? Momento preocupante. Lourdes Krug, boa noite, abraço para o pessoal da terceira idade. Ô Lourdes, um abraço a você, minha amiga. Fale para suas amigas, para todos os membros do Clube da Terceira Idade aqui de Sorriso, que eu tenho um carinho enorme, a Ana Alice também,
mandando um beijo para todos vocês. Coloca aí no grupo dos idosos que o Miro está aqui todas as noites, às 21 horas, num programa rápido, objetivo, com as notícias do dia. E eu vou ter o maior prazer e alegria de mandar aquele alô especial para vocês da terceira idade todos os dias, tá bom, pessoal? Tá certo? Todas as noites, né? Todos os dias é uma maneira de dizer aqui. Deixa eu ver o que eu tenho mais para trás. O rosto misterioso. Vou avançar um pouquinho. Alguém já está... o pessoal já andou falando aí, mas não sei se é. A gente vai saber daqui a pouquinho. Quem que você acha que esse... agora ficou muito fácil também, né? Ficou muito fácil. O pessoal está aí dizendo que é o Papa Francisco. Será? Bom, pessoal, já que eu estou falando nesse religioso, olha só. Lá em Rondonópolis... Aliás, a diocese de Rondonópolis diz que é muito grave o estado de saúde do bispo que está internado com Covid. Olha aí, ó. O estado de saúde do bispo diocesano de Rondonópolis e Guiratinga, Dom Juventino Kestering, 74 anos, se agravou. O boletim médico informa que ele está sedado, evoluindo para melhora, respirando por auxílio de aparelho e saturando relativamente bem, né? Mas aí tem uma informação que diz que ele está com 80% dos pulmões comprometidos. Então, nossas orações aí, nossa energia positiva para o Dom Juventino Kestering, 74 anos, que é o bispo da diocese de Rondonópolis e Guiratinga. Deixa eu trazer agora essa mensagem bacana, um outro VT aqui para você da Pérez Pizza, do meu amigo Éder, que tá acompanhando a gente. Já deu uma boa noite aí, né, Éder? Ô, Éder, obrigado aí pela sua audiência, obrigado pela parceria. Amanhã eu e a Ana, nós vamos saborear mais uma pizza, né, Ana? Amanhã à noite. Aliás, amanhã, quando eu receber a pizza, eu vou ver se eu faço uma live aí pra gente também mostrar a qualidade do produto, né, da pizza preparada pelo Éder. Deixa eu avançar um pouquinho esse vídeo, deixa eu ver, ó. Olha só os ingredientes, tudo preparado com carinho. Gente, é tudo coisa de primeira qualidade. Você que mora em Sorriso, vai por mim, viu? Pérez Pizza chegou chegando, tem um ano. Você encontra a Pérez Pizza nas redes sociais e tem muitas delícias, né, que você pode experimentar. São 60 sabores e 8 deles exclusividade da Pérez Pizza, beleza? Olha o telefone para você, 3544-1986 ou 99669-0120. Muito bem, vamos seguindo. Deixa eu ver aqui, o Éder Pérez está dizendo o seguinte, Miro, aproveitando, né, o Éder lá da Pérez está mandando a mensagem, falando sobre o medo dos deputados, né? É engraçado que na campanha política esses deputados não tinham medo da Covid, tinham que liberar o fundo partidário. Covid era inofensivo, liberaram tudo, né? Tá dizendo aqui o Éder Pérez. Éder, realmente tinha uma postura na campanha e agora uma outra postura, né? Lamentável isso. Cristina Jara, boa noite para você. Sebastião Oliveira, boa noite, Miro Ribeiro. Vai para você o meu abraço. Obrigado, vai para você também o meu abraço, meu irmão. Obrigado por sempre estar nos acompanhando aí, viu, Sebastião de Oliveira? O que mais que nós temos aqui para mostrar para o amigo? Eu tenho um vídeo aqui, ele é do presidente norte-americano tropeçando lá na escada do avião. Foi hoje isso? Vou deixar para soltar um pouquinho mais para o final, porque esses vídeos de fora, aí meio esses vídeos internacionais, o Facebook não gosta muito que a gente exibe, né? Mas eu tenho aqui informações de novas medidas anunciadas. Alô, Nova Mutum, alô você de Nova Mutum, né? O prefeito de Nova Mutum aí anunciou novas medidas de restrição, enfim, também a preocupação do prefeito, né? A prefeitura de Nova Mutum, juntamente com o Comitê de Enfrentamento ao Novo Coronavírus, anunciaram as medidas tomadas através do decreto 048 e as medidas valem até 4 de abril. O decreto visa principalmente respeitar o toque de recolher das 21 às 5 horas e restringir a permanência de pessoas ao redor dos lagos municipais, margens de rios, quadras, praças e equipamentos públicos nelas instalados. Portanto, informações aí da Prefeitura de Nova Mutum, que está apertando o cerco aí em relação às restrições impostas pelo decreto do governo do estado de Mato Grosso.
Todos os prefeitos estão preocupados. Eu te pergunto o seguinte, amigo. Você gostaria de estar na pele de um gestor? Porque aqui nós não estamos falando apenas de uma pandemia, de uma doença. Nós estamos falando de mortes. É? Ontem o prefeito de Sorriso ouviu de uma autoridade lá em Cuiabá a seguinte pergunta. O senhor assinaria um termo? Prefeito, o senhor assina um termo assumindo a responsabilidade pelas mortes que vão ocorrer? Caso nós liberamos aí, flexibilizamos o horário previsto aí nesse decreto? Uma pergunta que foi feita ao prefeito. Aí eu te pergunto, você amigo que está me acompanhando, tanto de gente que está morrendo, né? Como é que faz? De quem é a responsabilidade? Como é que fica isso, né? Aí fica aquela questão. Quem gostaria de estar na pele dos prefeitos, governadores e até do presidente da República diante de uma situação dessa? Lamentável, né? Deixa eu ver o que eu tenho aqui para a gente caminhar já para a reta final do programa. Achei muito legal esta homenagem. Lá em Goiás, num sepultamento à distância, o jovem faz uma homenagem à mãe, porque ela gostava muito de música. E o jovem aprendeu a tocar violino e ela adorava ouvir o filho tocar violino. E ela fez esse pedido para ele. Se um dia ela se despedisse, gostaria muito que ele tocasse violino na hora do adeus. E foi um momento de grande comoção lá em uma cidade do interior de Goiás. Bom, quero mandar um grande abraço aqui para a Celine, né, que já está com a gente. Boa noite, Celine. Alô, Geraldo Ribeiro, como estão as coisas em Alta Floresta? Está chovendo por aí, meu irmão? Tudo bem? Tudo certo? Então vai um abraço para você também aí. Muito obrigado por nos acompanhar sempre aí, tá? Bom, vou mostrar então o vídeo do presidente norte-americano que acabou tropeçando, né, gente, na hora que ele estava subindo no avião. É o number one, né? Da Força Aérea Americana, o avião presidencial, e aí o Joe Biden, né? Ele acaba tropeçando ali nos degraus, mas ele não perde a pose, não, tá, gente? Ele sobe aí, ele sobe e ainda faz aquele gesto tradicional que os presidentes norte-americanos fazem sempre que vão, né? Decolar, sempre que o avião vai decolar, e essa cena realmente correu o mundo hoje. Bom, então é isso. Pessoal, muito obrigado aí pela sua audiência. Deixa eu só revelar aqui o rosto misterioso, então. Ó, para você que mandou mensagem aí, tava na dúvida de quem é esse rosto misterioso. Será que é de quem, hein? Hã? Deixa eu ver. O José Ferreira está dizendo, Miro, Maringá hoje teve 26 mortes por Covid, que coisa, hein? Aí, gente, então o Papa Francisco, realmente, quem disse que era o Papa, a imagem ali ficou bem fácil também, né? Quando eu diminuí um pouquinho o mosaico, o pessoal já identificou que era a imagem do Papa Francisco. Então tá bom, né? Ó, um grande abraço a todos, bom final de semana. Pessoal, vamos redobrar a atenção, o cuidado, né? Jovens, por favor, para você realmente pode ser apenas sintomas de uma gripe leve, mas você pode estar levando a Covid para dentro de casa e tirando a vida de quem você ama. Pense nisso, tá bom? Pense nisso. Gente, boa noite, bom descanso, que Deus nos abençoe. Segunda-feira, às 9 da noite, estarei aqui mais uma vez com o nosso programa Radar 163. Até lá.